Pois é, meus amigos, estamos aqui, Bomba da Galp, Leça da Palmeira, em frente à igreja. Pois é. E hoje, ainda estou em férias, graças a Deus, né? Vou aproveitar, o tempo está uma porcaria. A minha filhota, meus pais precisaram ficar com a minha filhota hoje. E como tal, vou dar uma mega voltinha. Pois é, temos aqui estimado a 500 e tal quilómetros. É que eu tenho aqui o GPS a borrar-me nos ouvidos. E não está a apontar para onde eu quero, por isso é que eu pus aqui o telemóvel temporariamente. E hoje então, quais são os planos? Os planos são, muito rapidamente, vamos até à Serra da Estrela, que é uma zona lindíssima, que só lá fui uma vez de moto. Vou aproveitar agora, depois também não tarda muito. Está o inverno aí, depois torna-se perigoso, inverno, neves, para aqueles lados, muito, muito frio, não é? Portanto, vamos hoje, vou sozinho, já sabem como é que é, aqui o Maia é um verdadeiro mauzão do asfalto, e mauzões do asfalto andam sozinhos, pá. E já agora, epá, eu já falei nisto noutros vídeos anteriores, mas já acho que já foi há bastante tempo, eu continuo a receber com bastante frequência mensagens de pessoas a querer andar comigo de moto, não é? Ou seja, motares querem andar comigo de moto. Meus amigos, eu agradeço a confiança e a vontade de estarem comigo, virem dar voltas de moto comigo, mas vocês têm que entender que vocês acham que me conhecem porque veem os meus vídeos, mas eu na realidade não vos conheço a vocês, por isso é muito estranho eu estar a planear viagens grandes, estão a perceber, com pessoas que eu não conheço, porque cada um é como é, cada um tem o seu feitio, torna-se estranho, ok? Torna-se estranho, desculpem lá. Não me levem a mal, mas eu já ando a prometer há muito tempo uma voltinha aí com os subscritores, mas aí será com um grupo grande de pessoas, não é? Pá, ainda hei de organizar isso, não sei quanto. Sabem que este gajo é sempre aqui a correr de um lado para o outro e estou realmente a aproveitar estes últimos cartuchos de férias. Segunda-feira já começo a trabalhar e basicamente é isso, não é? E então, vamos então Serra da Estrela, depois Guarda, se não me engano. E depois de Guarda, subimos sempre para a direita até Foscoa, hein? Vai ser uma volta e depois, claro, casa, Leça da Palmeira novamente, não é? Portanto, vai ser uma volta do caraças, grande volta mesmo, que vamos fazer. E é isso, é aproveitar aqui os últimos cartuchos, não sei lá está, o tempo está uma porcaria. Portanto, vamos lá. Até já, meus amigos, ligo quando estiver numa zona mais fixe do que esta, ok? Lá já perto da Serra da Estrela, até já! Pois é, meus amigos, estamos então aqui parados numa estação de serviço aqui a caminho de Viseu. Não vamos a Viseu, mas a autoestrada leva-nos até Viseu. E parei simplesmente porque quero pôr uma musiquinha aqui no telemóvel e vamos lá seguir, porque até agora foi A1, da A1 saímos para A25. Já sabem que a autoestrada é uma seca do caraço, um gajo curto é nacionais e zonas bonitas, mas para vir para estes sítios, se for por nacionais, né, Deus-me livre. Demoro 20 horas para cá chegar, não é? Por isso tem que ser. Eu a volta hoje ainda é grandinha, 500 e tal quilómetros, portanto é o que é. E agora vamos então a caminho da Serra da Estrela. Lá está, A1, como a autoestrada é muito chata, porque mesmo os cenários são uma treta, mas aqui já começa a ser mais bonito. Estão a ver? Aqui o gajo já começa a ver aqui umas paisagenzinhas, muito verdinho, as montanhas lá ao fundo. Menos mal, e vamos lá, siga. Pois é, amigos, cá estamos nós então, Nacional 231, sentido Nelas, seja lá o que isso for, mas é o que é. E já agora quero agradecer aqui ao meu TomTom GPS, ok? Que já me safou o de dois radares hoje, ok? Ali na A25, aconselho que tenham algum cuidado, que passei por dois radares, um marcado, outro não. Ok, mas mesmo que não estava marcado, apareceu aqui, não sei bem porquê, não sei onde é que está a buscar a informação, mas foi buscar a informação que estava ali tipo um radar móvel. Ok, portanto, muito obrigadinho Tom Tom, só a multa que já me safou hoje, porque eu até na altura vinha um bocadinho, não é, assim, não é que eu viesse muito rápido, mas já vinha a velocidade que ele dá a multa, não é? E de repente eu uso assim, tim, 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 e eu, ai, e corto o gás, olho para ali e aparece-me ali, radar, não sei o quê, e eu começo a olhar, pensei, não estou a ver radar nenhum, e passado uns segundos olho, estava lá o carro da GNR com radar mesmo, portanto, aqui, até vou dar aqui um grande abraço aqui ao meu GPS TomTom, só fumo de boa já, ok?
E o engraçado foi, um gajo faz a viagem toda, ou seja, ainda só fiz uma pequena parte, mas fiz a 1 e a A25 quase toda dentro do limite, ligeiramente acima, ou seja, a uma velocidade que não dá multa, e no único ponto em que eu acelerei um bocadinho, epá, foi quando me apareceu o radar logo, o radar móvel, não foi fixo, ok? Portanto, sorte do caraças. E agora, o que é que eu vos queria dizer? Só, pormenorzinho, ok? Primeiro, eu estou a fazer uma viagem, é verão, estou neste momento 25 graus aqui, vamos apanhar temperaturas, vão rondar os 28, 30 graus. De qualquer forma, meus amigos, mesmo no verão, sempre equipados a rigor, principalmente viagens longas. E porquê? Viagens longas, pá, chega a um certo ponto de muitas horas de viagem que a pessoa aos poucos vai perdendo a concentração. Okay. E depois estamos estreitos, estamos a ver paisagens, porque estamos por norma em zonas que não conhecemos, portanto, pá, não sabemos que tipo de curva vem a seguir, se tem areias, se não tem, se tem cruzamentos mais arriscados, algum carro pode entrar, não é, em alguma saída ou entrada, seja lá o que for. Portanto, ou seja, o risco numa viagem longa é maior do que em pequenos trajetos, ok? Mesmo assim, vocês já sabem, eu em pequenos trajetos uso sempre, ou seja, imaginem, quando eu vou trabalhar, uso sempre capacete, luvas e blusão, sempre. Eu nunca ando de moto sem capacete, luvas e blusão, seja por que for. Já há algumas vezes que me esqueci das luvas, fui para trás buscá-las, ou seja, para trás, antes de me sentar na moto, voltei a ir à casa buscar as luvas, porque aí eu não arranco a moto sem ter luvas, capacete e blusão. De uma forma mais normal, uso sempre, quando não é para ir trabalhar, para voltas mais pequenas, uso botas também, além do capacete, luva e blusão, uso botas. E viagens longas, sempre, venho sempre de calças de Kevlar, que é neste caso Alpine Star. Portanto, neste momento o que é que eu tenho? Luvas da Speedy de verão, pá, não sei dizer do modelo disto, blusão da Revit de verão, que é todo furado, todo furado, só dá mesmo para o verão, atenção, porque de inverno é muito frio, que deixa entrar o ar todo, okay? Mas é top para o verão, com proteção de coluna, okay? Calças Alpine Star de Kevlar, okay? São bastante grossas, epá, é o que é, mas vale pela proteção que dão, não é? E umas botas de aventura da forma, portanto, é isso. E o meu capacete, claro, não é? Sempre capacete, neste caso, estou com o capacete da Schubert, o branco, que é o capacete que eu mais uso em viagem, não sei porquê, mas é assim, eu sei porquê, ok? Eu gosto de capacetes que, quando estou em viagem longas também, que chamem mais a atenção, ok? Não, evito usar capacetes pretos, ok? E por norma, assim, em viagens maiores, capacetes brancos, ou seja, quanto mais visível estamos na estrada, mais seguro estamos, ok? E é isso, meus amigos, siga, até já! Pois é, amigos, já passámos então ali a placa que dava as boas-vindas à Serra da Estrela, ok? Portanto, já estamos oficialmente na Serra da Estrela, ok? Manteiga, nós vamos passar por lá também, vamos agora estiver em direção à Torre, depois da Torre ainda vamos mexer em direção a Manteigas, passar pelo Vale Glaciar e ver as paisagens lindíssimas. Para já, o que é que temos aqui? Temos 183 km feitos sem parar, ou seja, minto, ok? Peço desculpa, esperem, ora, eu ia dizer que não tinha parado até agora, mas vou parar aqui, tem aqui grandes cenários, vamos lá parar aqui, ok? Muito top mesmo, vamos só parar aqui. Bem-vindo ao Sabugueiro, é? Muito top. E então, estávamos a dizer, epá, 183 km, parei só para pôr ali uma musiquinha, sabem, agora parei agora, ok? Média 4.6, epá, bom demais, epá, e não é andar devagar, é andar normalmente, estão a ver? Nem devagar, nem depressa, é andar. Aqui está. Portanto, muito top. Olhem-me só que cenários, amigos. Ah, vocês estão, mas é malucos. Que cenas incríveis. Pá, adoro. Paisagens de montanha é a minha cena. Também gosto muito de zonas de praia. Ok, mas prontos. Amigos, olhem só estes cenários. Ah? Curtam só ali em cima, aquela casinha, estas montanhas todas, epá, que cena linda, meus amigos. Para me lembrar os picos é ainda mais imponente, ok? Ainda mais imponente, mas muito top, pá, muito bonito isto. Com canaças. Eu por acaso, sabem que eu hoje estive quase para fazer a Rota Atlântica, que é basicamente andar por...
Pá, junto às praias ali, entre, na zona de. Mais ou menos entre Figueira da Foz e Peniche, ok? Só que eu pensei, pá, estamos mesmo no pico do verão, estamos em agosto, não é? Se eu vou para lá nesta altura, vai estar um carro, vão ser milhares de carros por lá, tipo, pá, cheio. Não, é melhor não. Mais vale ir para lá da Serra da Estrela, depois lá para talvez outubro, quando já passar as alturas das praias. Depois eu dou lá, faço a rota atlântica, numa altura em que não esteja tanto coto. Ou seja, um caos tão grande, percebe, em termos de carros e turistas e tudo e mais alguma coisa. Olha, tem aqui este, pá, não sei, isto é um lago, claramente. Muito bonito mesmo. Entretanto, ok, nada de se assustarem, está ali a luz do motor acesa, ok. O que é que aconteceu? Enquanto tirei a fotografia, deixei a moto ligada ali muitos tempo, e estão quase 30 graus. Estão a ver, a moto estava ligada e apareceu o aviso de que a moto tinha temperatura alta e acendeu aquela luzinha, ok? Apareceu ali o aviso, temperatura alta, acendeu a luzinha, pá, eu arranquei, claro, assim começou a dar-lhe o ar, não é? A moto refrigerou imediatamente, agora uma temperatura perfeitamente normal, mas ficou com aquilo aceso, portanto, vou ter que, não sei, provavelmente quando desligar a moto, aquilo é capaz de... depois de desaparecer, se não, olha, vou ter que ir lá à moto ao fundador, pode ser daqueles erros que obriga a pessoa a fazer um cheque só para garantir que está tudo bem, mas está tudo bem, não estou minimamente preocupado, sei exatamente o que é que foi, não é? Esta moto realmente em zonas muito quentes, quando se para muito tempo, o melhor é mesmo desligar a moto, porque a moto aquece, ok? Como tem aqui os depósitos laterais, faz aqui um bocado de efeito de estufa. Estão a perceber, abafa ali um bocadinho o motor, é só por causa disso. Não é? Como qualquer moto carnada, percebem? Motas carnadas têm esse tipo de comportamentos. Ali funciona como se fosse uma carnagem, não é? E abafa um bocadinho ali. Esta zona aqui também é muita gira, vocês já vão ver, já vamos passar ali esta parte. Não vou parar aqui. Siga. Talvez pareça aqui a muralha da China, o caraças, é muito, muito top, muito bonito, meus amigos. E pronto, já sabem, não posso estar sempre com a câmera ligada, que a bateria da GoPro não dura assim muito, e até já. Amigos, estamos a chegar então aqui à torre, baquinhas daquele lado, teleférico deste, torre em frente. Este é o ponto mais alto da Serra da Estrela, epá, eu não quero mentir, eu acho que são 2100 metros. Ok, ou se não é, é por volta disso ou perto disso, ok? Agora vamos só parar, vamos dar ali uma voltinha a pé, onde é que se pode parar os carros? Carro, motos, tem ali sítio. Estava aqui a ver este senhor, peço desculpa senhor, só estou a ver, eu não conheço, pá. Pronto, está aqui. Vai ser mesmo aqui que vai ficar, Centro Comercial da Torre. Prontos, e é isso, agora vou só dar aqui um jeitinho à moto. Li uma BMW S1000R, bem bonita. E vamos lá, vamos agora dar ali uma voltinha a pé. Ver aqui o cenário. Já sabem, amigos, quando você é baixinho, é assim que as coisas se fazem, pá. É. Para que é que eu vou estar aqui em biquinhos de pés, empurrar? Não. Vou chegar aqui, para a moto, metem mais ou menos a jeito. Dá um jeitinho com a mão, está feito, está estacionado. E agora vamos lá. Eu ligo a câmera mais ali à frente, até já. Pois é, amigos, estamos então aqui na torre. Okay. Parámos, já tomamos uma sandesita e agora olhem só aqui o grande cenário que temos. Claro que melhor do que isto, só mesmo drone. Portanto, siga-me é para umas filmagens de drone e até já. E agora vamos seguir em direção a Manteigas. Thank you.
Pois é, amigos, então, torre visitada, bem bonito isto, hein? Esta zona aqui está muito fixe, ó, vaquinhas aqui, um laguito aqui, seja lá o que isto é, pá, muito top. Ainda deu para pôr ali o drone no ar e agora vamos seguir em direção a Manteigas. Vamos lá e ver a zona lá de Val Glaciar e essa cena toda, que é um caminho muito bonito. Assim, eu acho que o caminho que vamos fazer agora em direção a Manteigas é ainda bem mais bonito que o caminho que fizemos até aqui, ok? Portanto, siga. Portanto, está a vir aqui o GPS, ele diz siga Nacional 239 durante 6 km. Muito bem, pronto, só para saberem qual é a Nacional, que em caso de dúvida, mas olhem só, logo aqui, que cenários! Ai Jesus! Que brutal, amigos! Eu adoro estes cenários! É por isso que eu adorei os picos da Europa, meus amigos. Mas olhem, só aqui um fun fact, ou seja, um facto curioso. Eu hoje estou equipado exatamente igual, menos a t-shirt, ok? De quando fiz a Nacional 2. Tenho exatamente as mesmas luvas, o mesmo blusão, o mesmo capacete, a mesma câmara, as mesmas botas, as mesmas calças. Ok, acho que a única coisa que muda é mesmo a minha roupa interior e a t-shirt. Ok, o mesmo cinto, ok, portanto, muito, muito top. E pá, e deu-me, ou seja, o que é que quer dizer com isto? Deu-me uma nostalgia da viagem que fiz com os meus amigos, com o Manel e o Faria, grande abraço aos dois. E pá, e se calhar, não sei, se calhar para o ano, não, tenho que ver que tipo de viagem é que vamos fazer, se é que vamos fazer alguma, se não, sou gajo assim de tornar a repetir a Nacional 2, por acaso, sou assim senhor. E vamos lá, amigos, até já! Eu acabei de desligar a câmera, mas tive que ligar imediatamente outra vez. Olhem-me só, que coisas mais lindas, pá, que cenários. Incríveis, mesmo. Deixem-me pôr de pé para vos darem uma melhor visão. Ok, vocês já sabem, tudo que eu faço é por vocês. Eu não estou aqui por mim, eu estou aqui por vocês, meus amigos. Ok, eu não ando de moto por mim, eu ando de moto por vocês. Estou a brincar, claro, eu ando de moto porque adoro. E ando por mim, os bónus, o bónus é apenas o vídeo. Não é que eu gosto de fazer e divirto-me a fazer e como tal vou publicando e vou-me entretendo aqui com o meu canal como um hobby, ok? Mas, epá, que incrível! E já agora, meus amigos, por que razão é que há tanta gente a ver os meus vídeos que não estão subscritas, hã? Epá, eu vou saber quem vocês são, eu vou à vossa casa, eu vou-vos bater à porta, meninos, portanto, vamos lá subscrever, se vocês são realmente motards, que é realmente mauzões do asfalto e não são os meninos chorões que ficam em casa no sofá, ok, a comer bolachas Maria com manteiga, ok, vocês vão subscrever o meu canal, deixar like, ok, fazerem os comentários, partilhar com os vossos amigos, se vocês não ajudarem aqui o canal do Maia a crescer, isto com um gajo começa a desanimar, e eventualmente acaba o canal, não é, porque não é, lá está, mais uma vez, não é pelo dinheiro que estudar que dá quase nada ou nenhum, isto é porque me diverte e acho piada ver o canal a crescer. Não, eu gosto dos comentários que as pessoas vão fazendo. A maior parte dos bestas eu já excluí do canal, portanto está cada vez um sítio mais agradável para se estar, o meu canal. Ok, e bem, eu acho que mostrar conteúdo de bastante qualidade. Não é? Que eu, claro, como é óbvio, comparo-me com os outros bloggers, não é? Não estou a dizer que sou o melhor, que sou o único que faz coisas de qualidade, nem tão pouco mais ou menos. Okay? Há muitos bloggers de qualidade, mas eu sei que tenho qualidade e esforço-me para trazer-vos qualidade. Não é? Portanto, não é? Deixem aí o like, okay? Subscrevam, pá, não custa nada e dão aqui uma ajuda e uma motivação a Maia ao canal crescer, ok? E siga, até já! Caminho de Manteigas, olhem só a continuação de cenários que temos aqui, pá, que coisa linda! Te faz mesmo lembrar os picos, mais uma vez, numa dimensão mais pequena, ok? Temos de ser justos, os picos são mais imponentes do que esta zona. Ah, mas que esta zona é muito linda, é, e que vale muito a pena vir cá, vale, ok, mesmo, vale muito a pena. Pois é, amigos, e agora, espero não estar a dizer asneiras, eu acho que não, ok, mas esta zona aqui é o Val Glaciar, ok, esta zona no inverno fica cheia de neve, deve ser lindíssima, por acaso, não sei se vou resistir a bicar um dia no inverno, pá, mas acho perigoso nas motas, por acaso, mas que eu gostava de ver isto com neve, gostava agora. E cá, epá, não sei, não sei se uns pneus mais, lá está, tipo uns Mita 07, como eu tive na Africa Twin, pá, se ajuda a andar aqui com neve e tal, pá, não sei, sinceramente não sei, mas adorava ver esta zona com neve, deve ser realmente lindo isto, okay.
Ah, mas esta zona é top, muito top mesmo. Normalmente, é aqui de certeza, aqui é o vale. Ali ao fundo é Manteigas, tenho a certeza disso. É aquela cidadezinha que se vê muito lá longe. Não sei se é, se a GoPro, filmado com a GoPro, se consegue notar, não é como a GoPro filma em grande angular, mas ali ao fundo mesmo, no fundo do vale, é Manteigas. E é para lá que nos dirigimos agora, amigos. E siga! Pois é, amigos, tivemos que parar, treta de costume, a GoPro não estava a ligar, tive que lhe tirar a bateria fora para fazer aqui um reset, não é que ela estava atrofiada, pá, é o que é, não é? As GoPros são muito caras, estão sempre a dar problemas. Prontos, e é isso, estamos quase em Manteigas, não sei se dá para perceber, mas é ali ao fundo, portanto siga, vou tornar a montar a GoPro no capacete e siga, meus amigos. Pois é, amigos, estamos então agora aqui a passar em Manteigas. Já agora mais um facto curioso, eu apercebi-me que não tinha o meu, como é que é, a Via Verde, não é, aqui no braço, portanto, eu assumi imediatamente que onde é que eu tirei o casaco, foi lá em cima na torre, pensei, tirei o casaco para tirar uma camisola que eu tinha por baixo e aquela porcaria caiu ao chão, fui lá de gás, não é, o que é que acontece, chego lá, não está lá nada, não é. Epá, lembrei-me assim do nada, ah, será que por algum milagre eu ao arrumar as coisas atrás, ao pôr a camisola e o drone e tal atrás na mala e na bocadito, será que aquilo caiu para lá? E não é que eu fui à mala ver e tinha caído. Ou seja, fomos dar aí mais uma voltita para trás, a sorte é que é das zonas mais bonitas, portanto, foi brutal, fiz duas vezes, para mim a zona mais bonita, que é a zona do Val Glaciar, que se sobe depois até à torre, que é incrível, portanto, hoje, olhem, já valeu, fiz aquilo duas vezes, e ainda por cima encontrei a Via Verde, que eu cheguei lá, não a vi no chão, pensei, pronto, já foi, já vou ter eu que estar a pedir uma nova, e mais não sei o que, é aquela estreta, não é? Mas olhem, está aí, está tudo direitinho, estamos então agora aqui, opa, esperem aí, tem aqui um, estamos agora aqui então em Manteigas, não é? E vamos agora em direção à Guarda. Pois é, amigos, estamos então Nacional 232, a caminho da Guarda. Está um calor do caraças, 35 graus, ali já tinha zonas 36 graus, muita tosta mesmo, mesmo com o blusão todo perfurado, estou cheio de calor. Esta Nacional é top, nunca tinha feito, é uma Nacional bastante rápida, apesar de que eu não vou muito rápido. Ok, porquê? Porque já aprendi, não é? Quando eu e o meu amigo Manel fizemos a Nacional 103, não é? E ele foi multado e eu só não fui por um motriz, não é? Que muitas vezes a polícia está nestas zonas assim que o gajo não espera, não é? Zonas com menos movimento, mas são nacionais rápidas, portanto estou-me a tentar manter, pá, só ligeiramente acima do limite, estão a perceber, para evitar multas, mas pronto, é bastante poleiro. Zona bonita também, esta Nacional é uma Nacional bonita, ah, e para quem realmente gostar aqui de dar gás e não estiver preocupado com multas, é uma Nacional poleira, sem dúvidas. Pois é, amigos, chegámos à Guarda, ah, pois é, epá, eu não me lembro se alguma vez vim aqui, já deve ter vindo, mas já foi há muito tempo. O que é que vamos fazer agora? Estão neste momento 302 km feitos, vamos parar aqui para pôr gasolina e prontos, e depois seguimos, vamos passar aí pelo centro da Guarda e depois seguimos até Foscoa, que eu quero ver como é que está Foscoa. Onde é que eu posso parar, onde é que eu posso parar, gasolina, até te faz, tem aqui. Levou 13 litros e pus mesmo até à tona, até pus demais, ok? Pus demais, portanto quer dizer que ainda tinha, isto leva 20 litros, portanto ainda devia ter mais de 7 litros, portanto a autonomia devia estar real. Grande tosta. Ora bem, vamos só pôr um bocadinho de álcool gel, meus amigos, para desinfetar as mãos e seguimos. Pois é, então, gasolina posta, já pusemos aqui lazeiro, então até agora temos 302 km, aqui diz que nos falta mais 277, portanto, será, né, mais uma voltita aqui ou ali, será por volta de 600 km hoje, não é? Pá, já sei que não é nada, não é uma volta para meninos, um verdadeiro homem, mais um do asfalto faria 2 ou 3 mil km, mas pronto,
É o que vai dando para fazer ao preço que a gasolina está, que está absurda, meus amigos, absurda. Portanto, vamos só ver aqui a zona central, aqui nas calmas e descontração. E vamos seguir para Foscoa. Pois é, e porquê? Ah, porque me apetece simplesmente, né? Não há nenhuma razão muito especial para isso, simplesmente apetece-me, quero ver como é a estrada daqui até Foscoa. Eu fiz a operação 222 para aqui uma IP qualquer, quero ver o tipo de paisagens, o tipo de cenários, não é? Porque acredito que seja bonito, vamos ver. Pois é, amigos, cá estamos, Foscoa. Ok, não vamos ao museu, já vimos o museu mais de uma vez, vamos só passar aqui pelo centro, chilar aí um bocadinho, arranjar uma sombrinha, tenho que beber água, estou com sede. Ah, mas basicamente é isto. Portanto, é assim, o caminho para cá não foi tão fixe como eu pensei. É grande parte da autoestrada, depois vem-se numa IP. Ah, a IP é até relativamente porreira, tem umas paisagens mais ou menos giras, mas pronto, não é nada de especial. Ok, agora tenho que decidir se volto para casa já daqui. Ok, autoestrada, claro que não há autoestrada direta, né? Tenho que fazer uma IP bonita por acaso até à A4, mas depois é a A4 até casa. Ou então ainda vou decidir se não vou para trás fazer um bocado Nacional 222, tipo até à Régua. Pois é, amigos, então decidi fazer Nacional 222 Foscoa, São João da Pesqueira e Régua, okay, que é a parte mais linda da Nacional 222. Epá, ainda tinha tempo, eram basicamente 4 horas, né? Comecei agora, são 4 horas. A diferença seria por autoestrada, ia demorar mais umas 2 horas até casa. Por aqui, não é? Depois na Régua entro na autoestrada, será mais ou menos 3 horas. Claro que eu faço esta Nacional um bocadinho mais rápido do que o GPS prevê, não é? Mas será sempre, lá está, perto disso, talvez 2 horas e 40, mais ou menos isso. Ok, mas eu acho que vale a pena, pá, esta Nacional lindíssima. Eu nunca tinha feito neste sentido, ok? Normalmente o que eu faço bem sempre, não é? Até Foscoa e depois vou-me embora. E pronto, e queria aproveitar, lá está, é a minha última grande voltinha antes de começar a trabalhar, portanto tinha que ser. E vamos lá! Oi, para grande admiração minha, a câmara ainda está a gravar, pá! Portanto, olhem, estamos neste momento em São João da Pesqueira, brutal este bocadinho Nacional 222, é mesmo do melhor, meus amigos, do melhor. E agora, olhem, vamos seguir até, eu ia pôr só até à Régua, pá, mas eu estou a curtir, tótil, botamos um frio, que é imediatamente a seguir à Régua, e aí sim, siga depois a autoestrada até casa, meus amigos. Já passei por muitos colegas motardos, andei muita malta a fazer o Nacional 222, fazem eles muito bem, que eu estou a fazer o mesmo, e está a ser um dia em grande, pá. Eu ia fazer bem menos que isto, lá está, isto agora está a ser uma volta ainda bem maior do que o que eu tinha previsto, mas está, está top, está incrível, que saliste, temos tempo, estamos de feiras, é aproveitar o dia, ok, temos luz até tarde e vamos lá. Amigos, e para terminar em beleza, pá, vamos só aqui 2 segundos, ok, olhem-me só, que coisa linda, eu nem vou sair da moto, claro, motar não sai da moto, pá, olhem lá para baixo, Jesus, quer dizer, afinal quando eu vou ter que sair tenho que dar uma pique, caramba, pá, esta vida de blogger, pá, vamos lá tirar uma fotografiazinha rápida. Não te desligues, Kim, está quieto. Que giro, pá, que cenários. Vamos lá. Mesmo aqui para a despedida. E é assim, amigos, então vamos lá terminar o vídeo. Agora mesmo, vou, já não vou gravar mais nada, apesar de que lá está, hoje estou admirado com a câmera. Está a aguentar. Ah, pá, isto é só para vocês verem que eu sou o verdadeiro vlogger a seguir que vos traz para este tipo de cenários, ok? Amigos, fiquem bem, até à próxima e fui!